E a gente está aqui hoje na Marina de Arraial do Cabo, onde a gente vai fazer um passeio de barco. Daqui a pouquinho a gente embarca e vai levar vocês junto nessa aventura. Bora lá? Bora! Bora! Bora. E aqui, enquanto a gente espera, né, a gente vê, tem várias lojinhas aqui, várias coisas para se ver, para se comprar, para se levar, né, o que der para levar, né, tem coisas que não podem ser levadas, né. Mas olha, banheiro ali, né, masculino e feminino, a gente já tá bastante tempo aqui esperando, né. Então a gente não fica totalmente sem estrutura aqui dentro. Estamos aguardando o chamado do embarque do nosso barco. E a quantidade de barcos aqui é impressionante, né? Aqui ancorados aqui na marina de Arraial do Cabo. E olha como a água é bem clara, né? Dá pra enxergar o fundo ali, ó. Muito legal, né? Aqui na Praia dos Anjos, em Arraial do Cabo. Thank you.
Gente, olha a cor dessa água, parece uma joia. E ali o moço está indo nadando para pegar o bote, meu Deus. Olha, vocês conseguem ver a sombra do bote ali? Nossa, a sombra está no fundo da água, é incrível a cristalinidade. Agora eu vou dizer uma coisa pra vocês, né? Se tem tartaruga ou macaco, como eles dizem, eu não sei. Mas que esse lugar é lindo, olha, sensacional. Olha essa paisagem, gente. E nessa parte do passeio, eles dizem que aquele buraco ali, bem no meio da tela, é o buraco do meteorito, que o meteorito caiu ali há milhões de anos atrás. E agora a gente chegou aqui na Gruta Azul. É realmente incrível, gente, o contraste dessa montanha com o mar tão verde, e é uma caverninha, né, bem escura, bem legal, é muito lindo de se ver. E aí onde tem esse corte na pedra é a fenda de Nossa Senhora. Eu vou colocar aí uma foto porque tem uma imagem lá. É muito interessante, né? É um dos pontos aqui do nosso passeio. Agora um dos momentos mais aguardados do passeio, a Ilha do Farol, que tem a Praia do Farol. É incrível ver pessoalmente a transparência dessa água. A gente vê a sombra do bote do barco lá no fundo. É muito cristalino, é muito lindo. E devido à legislação, né, a gente só pode ficar 15 minutinhos aqui. Meu cabelo estava todo assim, na cara. Como? Assim, ó. Essa aqui é a praia da Ilha do Farol, que a gente vai ficar aqui por 15 minutos, vai tomar um banhozinho, curtir, né? Daqui a pouco a gente segue o passeio. Agora a gente vai fazer algumas imagens lá dentro d'água pra vocês verem o quanto essa água é clarinha. Chegamos aqui nas prainhas do Pontal do Atalaia.
just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. Eu queria comentar com vocês que nesse momento aí, nessa praia do Ponta do Atalaia, foi a primeira vez que eu consegui usar snorkel na vida, que por causa da barba nunca vedava, e esse aí vedou e eu pude aproveitar muito mais. Última parada, Praia do Forno, melhor para quem sabe nadar. A gente não quis nem ir com macarrão nem nada, que a gente não sabe e tem medo. Então a gente encerra por aqui nosso passeio de barco pelas praias de Arraial do Cabo, e é um passeio imperdível. Quem puder, tiver condições de fazer, faça, que não vai se arrepender, vai ser com certeza uma das maravilhas da vida. Com certeza, vale muito a pena. Não percam, viu, gente? Valeu! Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, inscreve no canal e ativa o sininho de notificações e compartilha com seus amigos que gostam de viagem. Valeu, gente! Tchau! Valeu!